Olá, bem-vindos a mais um vídeo aqui no meu canal. Este é o vídeo de preparação para o Carnaval 2018, porque hoje vai ser o assalto ao Carnaval. Não se assustem, é só uma designação que chamamos aqui em Torres Vedras para a preparação do Carnaval em si. E então, em vez de levarmos um fato novo, o que costumamos fazer é ir ao nosso baú, procurar os nossos fatos favoritos e usá-los no dia de hoje. O fato que eu escolhi, que usei o ano passado, foi o de unicórnio, é esse que eu vou levar hoje ao assalto ao Carnaval. E vamos então fazer o tutorial deste look passo a passo. Ok, em primeiro lugar lavei bem a minha cara para retirar qualquer vestígio de maquilhagem, sequei bem a pele, principalmente as minhas sobrancelhas. Desta vez não estou a fazer a técnica de tapar as sobrancelhas completamente, estou a usar uma cera da Kryolan, que é esta cera assim, não sei se vocês conseguem ver. Isto é uma cera que, como eu não quero tapar a sobrancelha completa, é só isto que eu quero tapar, utilizo só então esta cera, só tenho a cera, mas vou pôr na mesma um bocadinho de pó, que é para fixar. O pó que eu estou a usar também é da NYX, da mesma gama, HD Studio. A NYX enviou-me estes batons lindos e eu olhei para eles e decidi logo que era o fato do unicórnio que eu queria usar. Foi nestas cores, é nestas cores que eu me vou inspirar no resto da maquilhagem. Em primeiro lugar, uso sempre um primer, que é para preparar a minha pele para todos os produtos que eu vou colocar a seguir. Vou usar este, o HD, um primer da NYX. Para a cara, eu não quero que seja branco opaco, quero que seja um branco assim esbatido, suave. Então estou a usar este TV Paint Stick da Kryolan e vou começar a espalhar na minha cara. Agora vou espalhar o que coloquei. Porquê? Porque eu não quero isto muito intenso, então vou espalhar, é como se fosse a minha base. E agora estou a colocar um pó por cima, não é um pó fixador, é um pó, olhem, é um da Claire's, que é um face powder, mas tem brilho, tem muito brilho, e é esse o objetivo, é que a luz incide e ele fica assim todo exagerado, e eu gosto disso. E nunca mais encontrei assim nenhum igual a este, então tenho poupado bastante, gosto muito do efeito dele. Se alguém souber onde é que se compra um pó destes assim, cheio de brilho, isto não é glitter, é mesmo um pó brilhante. Se alguém souber onde é que isto se compra assim tão barato como o da Claire's, deixem aqui nos comentários que eu adoraria saber. E agora vamos passar aos olhos. Vou começar aqui com o azul da paleta Ultimate da NYX. Esta paleta tem sido uma grande amiga minha porque serve para imensos trabalhos em que requer assim umas cores bem vivas, bem bonitas. Então vou usar estes azuis, vou começar com o mate, que é para fazer a primeira base. Começo no côncavo. Vou bem até lá acima. Agora vou pegar num pincel mais fininho para ir já aqui à parte de baixo do olho. Como estão a ver, eu não estou a pôr por baixo do olho todo porque eu vou abrir um bocadinho o olhar, então vou pôr o eyeliner aqui para baixo, que é para dar a ilusão de um olho um pouco maior, e eu estou a pôr este azul primeiro, que é para ser uma linha condutora. Vou usar a paleta Bright da NYX e vou usar aqui este azul mais escuro, este aqui. Vou escurecer com esta paleta da Huda Beauty, a Electric Obsessions, e vou usar este tom aqui mais escuro. Vou pegar agora no eyeliner preto da NYX, que é o That's the Point, Quite the Blender. Ok, tenho aqui este olho bem exageradão com um eyeliner exagerado. Agora vou pegar no eyeliner branco e vou fazer o contorno por cima deste eyeliner preto. E agora, como ficou muito carregado, vou esbater. Ok, assim fica um gradiente de cor, de vários tons de azul. Os olhos já estão, coloquei umas pestanas aqui em cima, umas pestanas grandes com cola. E colei outras aqui naquela linha do eyeliner que eu desenhei, aqui na parte de baixo para fazer assim estes olhões assim enormes. Agora vamos para a parte da sobrancelha, vamos desenhar na sobrancelha. E agora vou então pegar nesta pasta, nesta tinta e vou começar a desenhar a minha sobrancelha. Primeiro pinto aqui estes cabelinhos. Desenhar até onde é que eu quero as minhas sobrancelhas, como em qualquer esboço que eu faço da minha maquilhagem, eu uso estes lápis da NYX, que são os Faux White. Este é na cor linen, e são ótimos para fazer os esboços na pele antes de desenhar. E então... E agora, como isto é líquido, e eu preciso de pó em cima para compactar e para intensificar aquilo que foi desenhado. E então vou pegar num pincel assim mais espatulado e vou pegar no mesmo pigmento, mas sem ser misturado com Duraline, só o pigmento, e vou apertar contra a minha pele para a cor ficar lá mais viva. Agora, como a cor já está ao roxo, eu vou pegar num eyeliner líquido da NYX, que este é o Vivid Petal, dos Vivid Bright, para dar detalhe. E então o que eu vou fazer é dar uns pontos de luz na sobrancelha. Então vou só apenas fazer aqui uns risquinhos, só para dar contraste, e vou pegar no roxo, no Vivid Bright também, e vou dar volume para dar movimento à sobrancelha, para ela ter uma mistura de cores. As sobrancelhas já estão aqui num rosinha muito bonito misturado com um roxo, e agora vou pegar em sombra rosa e vou começar a fazer o contorno da cara com o rosa. Vou usar a paleta Ultimate da NYX, a paleta Electric, vou usar estes rosas. E vou começar então pelo de cima, pelo rosa de cima, mais mato, e vou começar então a fazer aqui o meu contorno. Aqui na zona do queixo. Ok, o rosa já está. Agora quero afunilar aqui um pouco o nariz, vou pegar na mesma sombra rosa e vou colocar, fazer aqui então o contorno do nariz. O rosa já está feito, então agora vamos escurecer, e para escurecer o contorno vou usar esta paleta, a Bright da NYX, e vou usar o tom roxo de lá para escurecer ali, aqui a zona mediana, ok? Então vou pegar ainda nos azuis da paleta, vou usar esta paleta. Esta paleta é ótima porque tem todas as cores que eu preciso para o unicórnio. Vou colocar aqui o contorno azul. Vou então pegar no azul e dar aqui só um cantinho de detalhe no contorno do nariz. Vamos aqui à zona da testa. agora vou selecionar outro pincel para fazer um azul mais clarinho aqui por baixo. Um toque deste azul. Ok, o contorno já está feito, está super, hiper, mega colorido, está muito arco-íris, está bom. E agora vamos fazer um narizinho, e então vou selecionar primeiro um lápis roxo para fazer a ponta do nariz e um lábio de... um narizinho de unicórnio. Então vamos fazer um narizinho pequenino. E agora com o lápis faço o bigode, tentar que seja o máximo ao meio possível, que é um bocadinho difícil como o meu nariz é um bocadinho torto, tenho sempre tendência a entortar o risco e acho que ele está torto, claro, porque o meu nariz é torto. Já fiz então o nariz, ficou assim roxo, vou escurecê-lo, vou intensificá-lo e para o fazer vou usar este batom da NYX Liquid Suede com a cor Run the World para intensificar o meu nariz. E basicamente é só pintar por cima. E agora vou selecionar aqui um destes lindinhos da NYX para fazer os meus lábios. Estou muito indecisa, que eu não sei qual destes lindos é que eu vou usar. Eu gosto de todos. E este chama-se Eclipse. É esta cor linda que se mistura com as cores que eu estou a utilizar. Aliás, todos aqueles se adaptavam, eles são todos lindos. Vou pegar aqui no lápis roxo novamente, que é um lápis da NYX. E vou usar este roxo da NYX Liquid Suede. Vamos ver, talvez com um escuro fique mais bonito. E enquanto ele seca, vou pôr aqui um detalhe no nariz, que é com o eyeliner branco, dar aqui um toque de brilho. Vou criar uma espécie de lágrimas brancas a escorrer. Eu passei aqui um passo, mas eu vou repetir e vou carregar ainda mais. Só para dar um toquinho especial com este I Love You So Moshi, uma paleta de iluminador, vou pegar neste rosa lindo, vou colocar aqui no nariz, no queixo. O look está acabado, vou só espalhar umas purpurinas pela cara. Espero que gostem do resultado, espero que gostem desta maquilhagem. Subscrevam ao meu canal porque vêm mais vídeos. Um beijinho e até ao próximo vídeo. Tchau!